Salve rapaziada, sou Vika da Taverna de Subica, beleza com vocês? Antes de ver esse vídeo, machadada no like, pois a machadada no like é muito importante para o crescimento da taverna, tá? Porque ele dá engajamento, faz o vídeo subir, todo mundo vê, finalmente vai conhecer pessoas novas, vão conhecer o canal e assim por diante, beleza? Ative as notificações, se inscreva no canal para quem não é inscrito e compartilhe o vídeo que vai ajudar bastante também. Beleza? Hoje no especial de 50 anos da franquia de Kamen Rider, trazemos o Kamen Rider Zekurozu, ou ZX, um filme lançado em 1984, tá? Em comemoração ao décimo Rider. Sim, o décimo Rider foi o Zekurozu, ou ZX, né? A história é basicamente isso. O Ryo Murasami é um piloto de avião, tá? Um dia ele sai levando sua irmã para um passeio longo pela Amazônia. Pô, mas o cara tá andando na Amazônia num horário ermo, né? Tipo, totalmente escuro, e o cara, vou levar você para um passeio. E aí o bendito dos benditos dos OVNIs lá, mandados pelos guerreiros Badan, né? Cara, a organização Badan apareceu ali e mandou um raiozinho com a naive lá. Oh, caiu! Pois é, a ele e a irmã foram capturados, certo? E eles sofrem vários tipos de coisa, mano. Muita coisa mesmo. A irmã dele morre, ele acaba sofrendo uma lavagem cerebral e transformado num ciborgue. Aí ele trabalha para Badan até um momento, até que tipo no momento que ele tenta fugir, né, depois de um problema que aconteceu lá na base Badan, ele recebe uma descarga elétrica gigantesca, né? Ele sofreu aquela descarga elétrica e ele recobra a consciência. Então ele fica muito puto com a Badan pela morte da irmã, por tudo que aconteceu, e ele jurou, né, vingança contra o Império Badan. Pois então. Aí muito tempo depois ele descobre que a Badan está por ali e ele resolve sair pra porrada. E o Império Badan criou uma arma de destruição em massa, ou juízo final, como você preferir, que é a Space Break System, né? Cara, essa arma faz o seguinte, tipo, ela distorce tudo e as coisas desaparecem. Tipo, Thanos, saca? Mas sem estalo, né? Foda pra caramba, mano, a história. E aí, os outros Riders também estão nesse meio. Cara, eu vou mostrar aqui pra vocês os Riders que aparecem. Mano, top demais mesmo. Quando ele tá numa busca incessante pra pegar o combustível, né, que vai dar energia pra essa super máquina aí, ele acaba encontrando alguns Riders e ele luta contra esses Riders. Sim, velho. E aí esses Riders explicam pra ele que estamos do seu lado, nós somos Riders, você é igual a gente, beleza? Aí eles vão para uma sala lá, leva ele, aí explica tudo, ah tá, eu sou um Rider também, olha que legal. E aí vai a briga até o final, mano, vai até o final essa treta para acabar com o Badan. Décimo Kamen Rider lançado, top, incrível. Vocês dão uma olhada, porque vale muito a pena, porque o início do filme é basicamente explicando tudo o que já aconteceu, todos os Riders que passaram desde o Ichigo até o Super One, que antecedeu o ZX. E aí o ZX acabou sendo um movie de comemoração. Top demais, né?
caras, amanhã o bicho vai pegar, porque eu tenho aqui Black, Kamen Rider Black, rapaz. Finalmente chegamos no Black, né? Cara, quem não gosta de Black? Quem não gosta do Isão Minami ou Kotaro Minami? Selo Laika Pro, venha beber na taverna de Tio Sovica, porque aqui a loucura acontece. Cadê bebida? Deve estar com o Império Badan. Maldição. Zé Curozu!